não há mais medo, pois tudo que temíamos aconteceu. Quando grandes perdas estão tão longe que o lamento não traz mais dor. Quando não é tão bom ter a mente sã e a consciência de como vivemos. E o melhor é resignar-se, já que a alegria pouco visita. Quando é maior a certeza de que tudo tem um fim, de que a vida é